Bom feriadão, gente. Fica com Deus. Um ótimo sábado, um ótimo domingo e até segunda. Um beijo no coração. Opa, muito boa tarde para você, meus amores. Sejam todos muito bem-vindos a mais uma edição do nosso programa Ao Pé da Fogueira, aqui na tela da Record TV Itapuã. Passei a semana inteirinha morrendo de saudades aí de você, mas que bom que chegou a nossa hora, chegou o nosso momento neste sábado gostoso, hoje dia 18 de junho, olha aí, tá chegando a hora da grande festa junina, hein? E claro, desde já, a gente já vai te fazendo esse convite, chama a família, reúne os amigos aqui em torno da TV para curtir muita festa junina. Tem a culinária, tem a moda e principalmente o musical, tem um forrozão pra turma. Vamos fazer o seguinte, olha só o que preparamos para o Ao Pé da Fogueira de hoje. Parece até que eu tô ouvindo a sanfoninha. Vai dançar muito forró ao som de Del Feliz. Já é São João, já é São João. Dicas de calçado masculino para o São João. Dança forró no chão batido de chuvinha. Na receita do dia, você vai aprender a fazer uma paçoca especial. Como é, venha ver como é. Essa menina tá aqui, tá só ouvindo. Gente, a festa que mais celebra as diferenças está chegando, é o São João. E que bom, hein, celebrar de novo esse momento com quem a gente ama. E só quem criou a Delicita Cristal e a combinação